Fala, galerinha! Começando mais uma aula de biologia. Meu Deus, professora, já tá dando um aperto no coração, porque a gente tá quase finalizando as aulas aqui do terceiro ano. É isso mesmo, já estamos aqui na reta final. Já tô até sentindo saudade aqui de vocês. Mas na aula de hoje tem companhia, né, professora? Sim, com certeza. Fica com o coraçãozinho aquecidinho quando vocês estão aqui com a gente. Ih, professora, quem é que tá aí? Calma, tu vai ver, só que eles não estão aqui, ó. Joga lá. Vamos lá, meu diretor, vamos pra telinha agora, vamos homenagear, vamos começar aqui homenageando o pessoal, né, da escola Vinícius de Moraes, da extensão Ricardo Cartanhede, lá de Ariquemes, do professor João Batista. Esse professor é tão top que ele chamou a colega, olha lá, ó, a professora também ali no cantinho. Vamos lá, eu quero sair na foto também, olha que linda. Então, acho que não foi, peraí, vamos aqui, vamos usar a canetinha aqui. Vamos lá, vem agora, professora, se foi. Top, top, aqui a professora, aí marca ela, tá? Isso aí. Gente, é muito bom ver o rostinho de cada um de vocês. E tem mais gente aqui com a gente. É isso aí, beijo no coração aí, turma. Vamos lá. Opa, eu passei até demais. Passou a turma ali da escola Salomão Justiniano de Melgar. De Melgar. Surpresa! Qualquer dia a gente faz uma surpresa para vocês. Da professora Maria Luísa, um grande abraço. Beijos no coração, turmas. Que essa aula seja bastante proveitosa para vocês, que vocês absorvam todos os conhecimentos esse ano do terceirão da biologia e de todas as disciplinas que venham vir adiante aí, tá bom? Um grande beijo aí para vocês. Obrigada pela interação, eu, professora Tabita, professor Jefferson, ficamos muito felizes com essa interação de vocês aqui conosco. Prosseguindo aqui, tem mais uma escola para a gente homenagear, que é a escola indígena Rosana Cinta Larga, lá de Espigão do Oeste, da professora Celina. Né? É da professora Celina. Gente, e eu queria deixar aqui um abraço muito grande e um beijo apertado para os alunos da professora Fernanda Will, né? Ela mandou a fotozinha dos meninos ali pra gente, mas não sei que se extraviou no meio do caminho, professora, eu peço perdão por isso. Mas, professora, a sua turma, né, a gente tá sabendo, né, numa situaçãozinha. Mas, ó, beijo pra vocês, a turma da professora Fernanda Will, tá bom? É isso mesmo, e vamos começar agora, né, com a aula de fato 20.1, onde vai ser tratado comunidades biológicas. Então, a gente continua, né, com essa ecologia, que é muito bom, é muito bacana a gente aprender essa interação do meio ambiente com seres vivos, cadeia alimentar, fluxo de energia. Então, vamos falar agora das comunidades biológicas. Dentro dessa aula, vamos estar citando para você o que é uma sucessão ecológica e, lógico, né, um exemplo de sucessão ecológica. Então, é uma aula assim para a gente finalizar com sucesso aí. A aula anterior foi muito focada em populações, né? Os fatores ali que vêm interferir as populações. Só que essas populações, elas estão inseridas dentro de comunidades. E é o que a gente vai estar falando aqui nessa aula, tá? Justamente. Comunidades biológicas. Mas antes, vamos entender um pouquinho do conceito do que é uma sucessão. Nessa palavra sucessão, já está dizendo que é algo que vem depois de outro, né? Eu posso dizer assim, já dá, deixa. Mas vamos lá. Aproveita agora que é aquele momento que você pode fazer aquela captura de tela, aquele print, para você, né, entender melhor esse conceito. Né? Vamos lá, gente. O conceito de sucessão ecológica diz respeito à forma como os organismos vão ocupar uma região no passado tempo até que alcance uma comunidade bem estabelecida. Mais uma vez, aquela noção do estável, população estável. Só que nesse caso aí, a gente está se referindo a uma comunidade, né? Esse processo envolve tanto a relação entre os seres vivos que estão se fixando na localidade, como sua interação com os fatores abióticos do ambiente. Deixa eu mudar aqui, vou usar a caneta vermelha que eu prefiro. Né? Então, os fatores abióticos nós já estudamos em aulas anteriores, tem a ver com temperatura, com clima, né? São exemplos, né, do ambiente. Toda essa interação vai estar interferindo nessa comunidade estável. Essa comunidade, ela é mais voltada para
flora, né? A vegetação, a cobertura desse ambiente, né? Isso mesmo. Isso mesmo, é o que vocês vão estar vendo aí. Bom, durante a sucessão ecológica, gente, as comunidades mais simples, elas vão sendo substituídas por comunidades mais complexas. Elas não, essa palavra substituição está no sentido de elas vão ficando mais, vão amadurecendo, tá? Vão se, se tornar, é o ciclo da vida, né? O ciclo biológico dessas espécies, tá bom? Então elas vão sendo substituídas, ou seja, vão se tornando mais maduras. E por isso vem as suas complexidades, né? A gente, eu esqueci de frisar, professora, que a gente está aqui com a nossa querida colega Aldelina. Isso mesmo. A Aldelina que acompanhando a gente. Quando a gente fala dessa maturação, dessa maturidade, é importante lembrar que tudo vem acompanhando. Tanto o desenvolvimento dessa cobertura vegetal florística, das espécies arbóreas, arbustivas, e junto vem também a implementação dessa comunidade biológica, no caso da fauna. Tá? A gente pode Ela vai se modificando micro... também isso, os micro-organismos presentes também. Que a gente a sucessão ecológica passa por três fases. A exese, ou excese, a seral e a fase de clímax. Olha, né? Então é o que é a gente o namoro, é a amizade, o namoro e o casamento. O clímax. O clímax é o casamento. Olha aí, gente, então ficou fácil, né, de vocês compreender aí as três fases da sucessão ecológica. Vamos embora. Vamos lá, vamos entender essa primeira fase, que é a excese ou excese. Bom, ela representa, gente, a comunidade pioneira. Então vamos pensar o seguinte, vamos pensar aquele exemplo lá das larvas vulcânicas lá no Japão, pau, né? O vulcão lá entrou, né? Entrou erupção. Em erupção, aí começou aquelas larvas, aí depois de um tempo resfriou aquele ambiente. E ali, depois de mais algum tempo de resfriamento e tudo mais, se instalam os primeiros organismos. Quais seriam os primeiros organismos que compõem o que a gente chama de comunidade pioneira? Seriam os líquens, gramíneas e insetos. Os líquens, gente, é interessante a gente frisar. Lembra, os líquens têm a ver com a relação mutualística de fungos, né? Então é bem interessante. Então eles seriam, como é que eu posso dizer? Aquelas larvas que elas entraram em erupção, elas vão formar rochas, né? Depois é de um tempo. O início da formação dessas rochas. O início. Né? Então, assim, não sei se vocês já observaram, né? Mas algumas rochas, quando você chega perto, vocês veem, né? Um pontilhado esverdeado ali. Ali já seria os líquens, essa relação mutualística de algas com esses fungos. E quando a gente fala de relação mutualística, ambas as espécies elas vão estar se beneficiando umas da outra. Após os líquens, a gente já tem, né, o processo sucessivo de quê? De gramíneas e posteriormente de insetos, né? As visitinhas. Nada muito rebuscado, né? Algo bem simples. Como a professora acabou de falar, algo não é tão rebuscado. Ou seja, essas espécies que estão inseridas, aí formando essas diferentes comunidades, são chamadas de pioneiras porque elas não têm tantas exigências. Elas vão utilizar aquilo que está disponível ali no ambiente. O que, que você tem? Rocha. Isso mesmo. Né? E elas vão começando a fazer o processo de desmineralização. Aí eles vão pegando esses elementos ali, vão começando a fazer o processo e aí começam a se desenvolver, dando oportunidade para aquelas espécies que também não são tão exigentes, mas que já têm um potencial um pouquinho mais aguçado. E aí, com isso, você tem a incidência de organismos, a fauna, que não estavam presentes ali, ou seja, os nossos insetos. Quão importantes são esses organismos dentro Isso dessa mesmo. Comunidade excesso? E lembrando, assim, né, que as gramíneas, a gente pode dizer que elas já vão provocar naquele meio onde elas estão inseridas, já um pouquinho, já vão trazer um pouquinho de umidade, né? Porque os líquens, quando ele se fixa na rocha, ele está 100% aqui agregado à luz
solar, né? E já as gramíneas não, elas já são, já tem alguns centímetros, né, maior, e elas já formam pequenas coberturas que ali já podem estar provocando umidade, se instalando. Aí vem a questão dos insetos, sucessivamente, né? Tudo um processo suscetível. E eu tô pensando aqui, eu já sei por que que eu tô falando tanto do Japão. Eu acho que é porque eu tô assistindo muito dorama, pessoal. Eu tô assistindo muito dorama. Depois a gente conversa aí. Gente, tá bom? Olha, por isso que eu tô falando do Japão. Agora Pensa no negócio que você não pode começar, não. Senão você não. Por isso que eu tô dando exemplo. Tudo que eu tô dando exemplo aqui é relacionado a dorama que eu tô assistindo. Eu tô pensando, vou voltar mais pro Brasil aqui. Os exemplos. Mas vamos continuar aqui, tá bom, gente? Vamos lá, falamos da ictese, agora nós vamos prosseguir para a segunda fase, né? A ictese seria o quê? Início. Aquela amizade, aquele início ali, aquela conquista. Aquele brilho nos olhos. Né? Aquele aperto de mão caloroso, então já seria ictese. Agora vamos falar da fase seral, tá bom? Intermediária. Pessoal. Ela é representada pela vegetação de pequeno porte, arbustiva e herbácea. Nessa fase ocorrem mudanças significativas na comunidade. Se a gente está falando aí daquele passou da fase da amizade, aí entrou aqui numa situação mais um pouquinho mais séria, aí você fala assim, ó, ela fase em que ocorrem as mudanças, é onde você vai conhecer a pessoa, o temperamento dela, se você realmente vai, se vai valer a pena esse relacionamento, mas normalmente vale, né? Enfim, aí o que você está vendo aqui nessa imagem, né? Como a professora falou ali, dessa vegetação que começa agora a fazer essa cobertura do solo, a gente sabe o quão importante é essa cobertura, o sombreamento, a retenção de água, retenção de minerais. Por quê? Para você ter essa formação e manutenção desse solo, você precisa ter um fluxo, né, de nutrientes dentro desse solo. E aí, para isso, você tem que, consequentemente, contar com a presença dessa cobertura, dessas gramíneas e essas vegetações aí que vão começar a se desenvolver. Agora, eles já vão ter, professora, né, os micro-organismos realizando a ciclagem, eles já vão conseguir desempenhar com mais potencial o processo fotossintético, a manutenção, as bactérias lá decompositoras, as fixadoras de nitrogênio. Isso que eu queria lembrar, as fixadoras de nitrogênio já vão permitir com que fosfato, nitrogênio, fósforo comece aí a dar vida a esse solo e, consequentemente, a essa vegetação. E, professora, como assim, né? A gente fica pensando, né? Eu já falei do exemplo do Japão, vou falar de novo, que eu gosto. Vamos lá, professora. Então, vamos pensar, né? Eu dei o exemplo aí. A gente falou da ictese, da questão das larvas vulcânicas, vão formar as primeiras, os líquens, aí vamos ter as gramíneas e pequenos insetos. Aí vem os arbustos um pouquinho maiores, né? Que são os de pequeno porte. Mas como é que eles chegam lá? Através da dispersão dos ventos, né? Nós vamos ter também pássaros que já começam a... Olha aí, a predar alguns insetos, né? E ali, através, por exemplo, ali da matéria orgânica, de repente daquele animal, daquele detrito ali, já o solo vai se enriquecendo. Posteriormente, ele começa a se enriquecer, vai criando-se vida, né? As próprias fezes de alguns pássaros que passam, às vezes, de repente, um processo migratório, passam para aquela região, ali depositada, vão ter algumas sementes. Muitas sementes, elas passam por um tempo de latência e, às vezes, elas encontram condições adequadas para a sobrevivência. E ali, ela pode encontrar, né, um meio que ela pode, né, se incorporar. E aí a gente tem, né, as pequenas espécies, esses pequenos arbustos de pequenos portes. Então, nessa fase, ocorrem mudanças significativas na comunidade. Então, já vimos a fase ictese. Inicial. Amizade. Vamos ver agora a comunidade. Já vimos a comunidade intermediária, que já seria o namoro, a fase seral. Né? E agora, finalizando aí, que é a última fase, o clímax. Que você já seria passou essa comunidade, já conheceu, né? O temperamento da pessoa, diz assim, agora é esse escolhido. E aí você falando desse doramas da vida aí, sempre começa com uma bela amizade, né?
uma bela amizade, aquela troca, e a gente fica ansioso, digo, e aí, menino, quando é que esse povo vai se unir? E aí, ó, chegou o clímax, aquela fase, assim, não vou dizer, gente, tem gente que não gosta dessa fase clímax, assim, não, porque dava, eu usei aqui o casamento, mas é tão bom. É bom, é uma fase boa. A Adelina ficou me olhando agora. É uma fase boa. É uma fase boa também. Por quê? Olha só. A comunidade, nesse momento, ela vai atingir um elevado número de espécies. Meus filhos. Olha aí. Meus filhos. Os nichos, ou seja, os filhos que vão estudando, vão se formando, vão se tornando profissionais. Precisa ter ou não precisa ter profissionais? Precisa ter ou não precisa ter esses filhos, gente? Claro, então é uma fase importante. É a descendência. É, senão o carro vai extinguindo tudo, né? Extinguindo não, entra na extinção. Extinguindo. Os nichos ecológicos são ocupados e apresentam uma grande quantidade de biomassa. Vocês lembram lá das pirâmides ecológicas? Vocês lembram quão importante é essa biomassa? Pois é, então precisa ter essa fase. Ela é necessária. Justamente. Ela é boa, ela é agradável. Tá aí, prosseguindo aqui. Vamos analisar agora essa imagem. Como é que acontece isso, ecológica, né? Justamente. Aqui a gente tem uma imagem, gente, bem legal. E essa setinha, lembra lá das setinhas nas cadeias, né? Aqui a gente está tendo a representação do tempo. Gente, quão importante são esses momentos na fase da vida de qualquer ser vivo. Aqui a gente está falando de sucessão ecológica e a gente está mostrando o desenvolvimento da flora, ou seja, de toda a vegetação, porque essa vegetação, ela inicia toda uma cadeia, lembra dos produtores? Pois é. Então, esse fluxo de energia começa com eles. Então, eles são muito importantes. Só que eles vão servir de alimento, vão servir de abrigo, vão servir de manutenção de temperatura, né, professora Laís? Justamente. Então, gente, não tem como você desconectar a fauna da flora e dos elementos abióticos, porque ela está sendo sustentada pelo solo. E não tem como tirar isso aqui também de todo esse espaço aqui, ó, atmosférico, porque eles vão estar utilizando recursos do solo para toda essa etapa de desenvolvimento, manutenção das suas características, dos seus ciclos reprodutivos, mas também eles vão estar liberando. O que é que os vegetais liberam, gente? Oxigênio. Vão trazer uma amenização do calor. Nós falamos na aula anterior sobre os desequilíbrios, desmatamento, mas naturalmente essa cobertura e essa manutenção dessa vegetação faz com que haja realmente essa estabilidade dentro das nossas comunidades, tá? Então a gente pode dizer assim que o início aí das espécies pioneiras é o que vocês já viram, né? Uhum. É a Ixese. Fase intermediária já seria o quê, professora? Ceral. E o clímax eu nem preciso falar, né? Já é quando a comunidade, ela já entrou, né? Ela já está estável, em equilíbrio, a gente pode dizer. E lógico, isso acontece ao longo dos anos, do tempo, né? Não é uma coisa rápida, demora um pouquinho. Tem um tempo, né, para que a gente chegue a esse processo de sucessão ecológica. Esse tempo aqui é menor do que aquele tempo. Lembra quando a gente estava falando do processo de evolução? Que a gente tem ali as eras, os períodos. É, você tem todo um processo. Aquilo ali é mais tempo, tá? A gente tá falando de milhões, né? Décadas, enfim. Aqui é um tempo também que a gente pode dizer que determinados ecossistemas vai ser um pouco mais rápido, outros mais lento. Depende muito do que vai estar concentrado nesse solo. Né? É, mas aí a gente vai ver a questão da sucessão secundária, que é bem mais rápido, mas depois vamos estar falando. Vamos prosseguir aqui e vamos analisar aqui, né? Conforme as forças que direcionam o processo, a sucessão pode ser dos seguintes tipos. Autogênica e também alogênica. Olha aí, gravem aí esses termos. Vamos lá, sucessão autogênica ocorre em ambientes recém-criados, geralmente decorrentes de processos biológicos internos ao ecossistema e que modifica condições e recursos. E ela pode ser subdividida em dois tipos, a sucessão primária e a sucessão secundária. Né? O que acontece com a sucessão primária? É quando está uma rocha nua, é o exemplo a rocha nua, que vai sim ter o início de um novo habitat.
Então, isso aí é a sucessão primária. O exemplo, né, é a formação de ilhas por erupções vulcânicas, é a exposição de ambientes após retração de geleiras, rochas nuas. E já temos a sucessão secundária, ocorre em ambientes pré-existentes. Exemplo, área utilizada para agricultura. Né? Uma área que foi desmatada recentemente e foi deixada ali. Posteriormente, ali vamos ter um processo que a gente chama de sucessão secundária. Uma área que foi queimada é uma sucessão, depois de um tempo, né, daquele ambiente, vai se ter uma sucessão secundária. São exemplos, né, com relação a esse tipo de sucessões. Sucessão primária é só vocês identificarem que é algo que ainda não ocorreu, que vai ocorrer, está iniciando, está começando do zero, do início mesmo, do zero. Já a secundária é algo que já iniciou, mas por alguma interferência que aconteceu naquele ambiente, né, como uma queimada, um desmatamento, vai ter que ser reiniciada, vai ter que ser dado um restart para iniciar, tá bom? Então, vamos falar, já falamos aqui da sucessão autogênica e vamos falar agora da sucessão alogênica, que ocorre como resultado de mudanças externas ao ecossistema ou forças geofísico-químicas. Exemplos, ambientes de transição entre, por exemplo, mangues e vegetação de florestas, tempestades e os próprios incêndios também, né, pode estar ocasionando esse tipo de sucessão. Então, é interessante que vocês tenham essa noção dessas fases, né, que acontece nas comunidades e essa divisão aí, né, de halogênico com autogênico, só como exemplo mesmo. E vamos agora para um exemplo de sucessão ecológica. Como é que acontece? Embora a gente já tenha falado aqui, né, já, eu e a professora Tabitha já reforçamos aqui um pouco, mas vamos pensar. Né? Vamos pensar numa região desabitada, uma rocha nua, olha aí, professora, é o meu dorama que eu estou pensando aí. Uma rocha nua, né? Aquela larva vulcânica que resfriou e formou uma rocha. Então, as condições para que as plantas e animais sobrevivam ou se instalem nesse ambiente são desfavoráveis, né? Não vai, do nada vai aparecer um arbusto naquela região. Então, eu vou precisar de quê? De espécies pioneiras, que seriam, nesse caso, os líquens. Por que os líquens, professor, e não um arbusto? Porque os líquens, eles têm, eles conseguem sobreviver nesses ambientes que a gente pode chamar até de inóspito, né? Nesse caso aí. Né? Por quê? Porque eles vão ter essa iluminação direta do sol, 100% neles, que vai causar essas altas temperaturas, mas eles vão conseguir o quê? Se estabelecer. E... mais uma vez, por que eu não consigo ter um arbusto nesse início aí, nesse exemplo aí? Porque a ausência de solo dificulta o quê? A fixação dos vegetais. É mais um ponto, né, que é desfavorável a que plantas, vou até marcar aqui, né, desfavoráveis, a que plantas ou animais sobrevivam. E lógico, a água das chuvas não se fixa rapidamente e evapora, não se tem um ambiente que possa o quê? Ter umidade. Por isso, a importância das espécies pioneiras. E elas que vão começar, né, professora, a manter esse ambiente. Quando a gente fala aí dessas características iniciais, né, autogênicas e halogênicas, no caso que é autogênicas, estamos iniciando o processo dessa sucessão. Aí, quando a gente fala assim, ó, ausência de solo, mas, professora, mas os líquens lá... associação de fungos e algas, elas não estão, só que elas estão em rochas desnudas, ou rochas como apenas minerais. E esses minerais que esses organismos, as algas e os fungos que vão formar os níqueis, conseguem sobreviver. Só que quando a gente fala de solo, gente, o solo já é a mistura. Tem matéria orgânica e tem matéria inorgânica já disponível ali. Então, no início não tem nada disso. Aí somente se as espécies pioneiras conseguem fazer, tem esse êxito, né? Com pouquíssimos recursos eles conseguem sua manutenção.
Mas aí depois eles começam a dar a formação desse solo. Aí sim, as outras espécies já vão conseguir retirar o que elas precisam desse potássio, fósforo, magnésio, todos esses outros elementos, tá? Para poderem sobreviver. É isso mesmo. E a água é imprescindível, né? O fluxo ou o ciclo da água, como a professora Laísa falou, explicou para vocês aí na aula, né, dos ciclos biogeoquímicos, ele é fundamental para estar permitindo a infiltração do solo, a disposição desses nutrientes, a dispersão, né? Justamente. Então, olha a importância, né? Tudo é um paralelo, né, professora? É, tudo é um paralelo. Tá tudo conectado. Tudo é conectado. Bom. A ecologia é uma área muito linda, mas você tem que saber de tudo e mais um pouco. Exatamente. Tá bom? Vamos prosseguir agora, né? Os seres vivos capazes de se instalar em tal ambiente, vamos pensar naquele ambiente da rocha nua, que tem condições desfavoráveis para plantas e animais, né? São o quê? São os líquens, que é essa associação mutualística de algas e fungos, que conseguem sobreviver apenas com a água, luz e pouca quantidade de sais minerais, né? Porque eles já têm essa adaptação. Então, eles vão chegar naqueles ambientes e, com o passar, o processo de exese, né? A gente vai ter os líquens, gramíneas, depois de um tempo começa a surgir, né? Começa a surgir não, vai aparecer os primeiros insetos ali. Aí ali a gente já vai ter, né, uma composição, né, de micro-organismos que já vai estar mudando, alterando o solo, para que espécies, para que a gente chegue até então na fase, que eu posso dizer fase seral, para que pequenos arbustos já consiga o quê? Se consolidar naquele ambiente, que até então, né, ele estava desabrigado, podemos dizer assim. Então, os líquens, lembrem sempre, gente, exese, líquens, são os pioneiros, né? É a população pioneira de uma exese. Não esqueçam dessa associação. Pode ser população, né? É comunidade. Comunidade. A professora aqui, mais uma vez, vamos lá. É porque são duas espécies. Né? Então, isso caracteriza a formação de uma comunidade pioneira ou exese. Os líquens, por serem os primeiros seres a se instalarem, são chamados de organismos pioneiros. Então, quando vocês observarem algumas questões aí, organismos pioneiros já associam a líquens e a fase que a gente chama de exese ou exese, tá bom? Sempre tentem fazer essa associação. Mas assim, se vocês puxarem outras aulas, outros vídeos, vocês vão ver que tem alguns professores também que falam exese, exese. Aí eu às vezes eu falo exese, eu falo exese. Até a gente mesmo troca. Mas não tem problema, tá bom, pessoal? É o grupo pioneiro, pronto. Acabou, grupo pioneiro, já sei, professora, já descobri agora. A atividade metabólica dos líquens vai lentamente modificando as condições iniciais da região. Né? Os líquens, eles têm a capacidade de estarem produzindo ácidos orgânicos que vão corroer gradativamente aquela rocha, lembrando que a rocha é cheia de mineral, tá bom? Formando... Mineralização. Isso, professora. Eu nem vou falar porque é um trava-língua para a professora aqui, tá bom? Que vai acontecer? Os líquens, eles vão estar produzindo esses ácidos que vão gradativamente corroer essa rocha e essa rocha, né? Essa rocha formando através da erosão as primeiras camadas do solo. Aí sim a gente tem o solo para que, podemos dizer assim, para que as gramíneas comecem a se fixar posteriormente. Os insetos. Essa erosão aí é positiva. É algo super positivo aí, esse exemplo aí que nós estamos dando, né, com relação a esse tipo de sucessão. Prosseguindo, camada sobre camada de líquen vão formando o que a gente chama de tapete orgânico, que vai estar enriquecendo o solo, deixando mesmo úmido e rico em sais minerais. Eita, gente, quando vocês olham isso, vocês lembram de que espécies, hein? Dentro dos vegetais. Aquelas que não têm ainda vasos condutores, lembram?
devido a isso, elas são de pequeno porte. Vocês lembram lá das briófitas? É, elas estão fazendo essa cobertura, né? Ajudando aí nesse processo, na continuidade dessa formação desse solo. É isso mesmo. Então, aí é mais um ponto, né, para vocês fazerem o quê? É estabelecer esse link lá com o segundo ano, briófitas. Então, perceberam aí, né? Então, aí, a partir do momento que ele deixou o solo úmido e rico em sais minerais, ele já preparou o ambiente para as gramíneas, para outros organismos. Então, a partir de então, as condições já não tão desfavoráveis permitem o aparecimento de plantas, que são as plantas de pequeno porte, olha aí, que a professora Tabita acabou de citar, né? Que são as briófitas, o grupo das briófitas. Olha que bonita aí a imagem. Né? Que são essas pequenas gramíneas. E aí, no caso, elas estão com a estrutura reprodutiva. Vocês lembram, gente? Muito bem. Isso aí. Se não lembrar, né, a professora pode rever uma aula lá do segundo ano. Exatamente. Não tem problema, mas é interessante a gente... Fazer gametofítica, esporofítica. É, fazer essa ponte. Fazer essa ponte aí com as relações das aulas que vocês já viram anteriormente. É, vou prosseguir aqui. Né, novas e constantes modificações se sucedem, permitindo o aparecimento de plantas de maior porte. Lembra? Depois das briófitas, vem qual outro grupo? Pteridófitas. E quem representa os pteridófitas? Samambaias. Isso mesmo, professora Avencas. Então, já seriam plantas de, digamos assim, maior porte. Né? Também começam a aparecer os pequenos animais, como insetos e moluscos. Lembrando, pessoal, lembra que as briófitas têm esporos, né? Não vai chegar assim do nada, uma pteridófita, uma samambaia, não vai surgir do nada, né? Devido ao quê? Ela chega ali naquele ambiente devido à dispersão, né? Muitas eólica, vezes provocadas, né, pelo vento, que vão levar esses esporos e ali ela vai encontrar o solo fértil e ela consegue se desenvolver. Então, a gente tem essa... Esse ponto aí, né, que é super positivo para aquela espécie, para que aquela, depois de um tempo, a gente vamos ter uma população, a comunidade vai ficar ainda mais... Com a sua complexidade. É, mais completa. Aí sim, aí já vamos ter uma mais coisa linda, insetos, né? moluscos. Tem gente que não gosta dessa parte da ciência, que é a biologia, a ecologia pela fé, viu? É isso mesmo. Então, mais um ponto aqui, né? Etapa após etapa, a comunidade pioneira evolui até que a velocidade do processo começa a diminuir, chegando a um ponto de equilíbrio. Quando a gente fala de ponto de equilíbrio, a gente já está falando do clímax, né, no qual a sucessão ecológica atinge seu desenvolvimento máximo compatível com as condições físicas do local. Então, esse ponto de equilíbrio, já estou falando aí, já estou dando a deixa que é o clímax. Aí já vem só, entra só a manutenção dessas comunidades, né? É isso mesmo, que é um ponto, né, com relação aonde ela chegou. E aqui, né, essa comunidade é a etapa final do processo de sucessão, conhecida como comunidade clímax, que é esse ponto de equilíbrio. Quando a gente fala de comunidade, a gente está falando de várias populações agregadas, vivendo no mesmo meio. Né? E na foto a gente tem aí o exemplo bem bonito, né? Porque nós temos aí a onça pintada, tá bom? Nós temos pássaros, araras. Né? E você vê os líquens ali no tronco. Que para cada fase dessa, gente, seral, fase inicial, aliacese, para chegar aqui nessa fase de clímax, cada grupo animal, cada espécie, cada organismo está adaptado a cada uma dessas fases. Né? Uhum. Imagine uma onça, não tinha como ela viver num ambiente seral. Não tem como. Para ela vai virar um ambiente inóspito. Ela está adaptada àquela cobertura vegetal que vai ajudar na adaptação de que, gente? Camuflagem, né? Lembram disso, né? Pois é, cada espécie ali vai estar ali se adaptando e preenchendo essas fases, né? Dessa cobertura vegetal. É isso mesmo. Prosseguindo aqui, né? Ao observarmos o processo de sucessão ecológica, podemos identificar um progressivo aumento na biodiversidade de espécies e na biomassa total. É, a estabilidade de uma comunidade clímax
está em grande parte associada ao aumento da variedade de espécies e da complexidade das relações alimentares, né? Então é isso aí, pessoal. Essa foi a nossa aula. Essa frase, pode deixar a gente nela, diretor, por favor? Gente, ó, essa lâmina aqui, essa última lâmina, ela marca bem, acentua bem tudo que a gente falou até agora. Ó, estabilidade de uma comunidade clímica está em grande parte associada ao aumento dessa variedade de espécies. Ou seja, ocorreu ali todas as fases iniciais, todo o fluxo de energia, ciclagem de matérias, todas as trocas de gasosas, então ela está estável, tá? Ou seja, ela está em equilíbrio. Eu prefiro essa palavra estabilidade ali, tranquilo. Por quê? Porque de repente algo pode acontecer e causar desestabilização disso, ou seja, o colapso. Aí vem, né, os conflitos, tá bom? Mas é isso aí, faz parte da nossa vivência, faz parte da nossa, do que nós somos. Aí, então, pessoal. É isso aí, alunos. Ai, ai. Até daqui a pouco, até mais. Até a próxima. Tchau, tchau.